Aguinaldo Silva foi o convidado da vez do canal no YouTube de Matheus Mazafera. O autor de novelas da Globo falou se é verdade ou não que ele teria brigado com Anitta. Não foi uma tretinha, fui o primeiro fã sério da Anitta. Entrevista a ela, falamos da possível participação dela numa novela minha. E depois, no Faustão, eu refiz o convite. E agora ela está uma estrela internacional, como eu previ, e deixei o convite de lado. Aí, perguntaram e ela disse que eu nunca tinha convidado e eu postei o vídeo do Faustão mostrar. Mas eu amo a Anitta, explicou ele. Ao contar como conheceu Marina Rui Barbosa, que será protagonista de sua próxima novela, O Sétimo Guardião, Aguinaldo ainda passou um trote para a atriz, dizendo que ela teria que pintar os cabelos de preto para a personagem. Você acha? Tá bom, pode ser, respondeu Marina. O autor revelou ser uma brincadeira e ela garantiu, o que você me pedir, eu faço. Sobre sua vida pessoal, Aguinaldo lembrou que beijou pela primeira vez aos 12 anos e perdeu a virgindade aos 14. Foi com um homem, um dentista, recordou.